Que bom que tá animada. A nave Locker Hulk fica por aqui. Mas parece que esse portão não tá funcionando. Parecem com os separatistas que eu lembro. Incursores do caos. O que foi que o Gris se meteu? Esqueci o quanto eles falam. A gente pode dizer que esses droides têm novos mestres. Entendi, BD. Vamos ver.
Vamos afundar. Ah, temos que ir. Ah, isso não me... Ok, elas explodem. É bom saber. Isso é bastante piche. Toma cuidado. Nave presa, né? Conta uma nova. Queria poder ajudar. Só temos que achar um caminho por aqui. O Grace vai ficar surpreso de ver a gente, né? Vamos lá. PD, vamos lá. Por favor, me solta. Não vamos explorar no vale de novo. Tá ouvindo isso? Passa. Pode avisar. Mais um se foi. O Ravis vai querer se matar. Agora mesmo. Melhor, me lembre do seu tempo. Thank you.
vez. Eu estava... invadindo. Fogo nele. Um droide de comando. Não senti falta deles. Para eles! O que foi isso? Vamos lutar juntos. Já era. Que diversão! Faz sua mágica, amigão. Aí, o que você encontrou? Você quer apertar isso, né? Tá, vamos dar um jeito de sair desse perigo. Foi, amigão. Isso não é nada bom. Me puxando para baixo. Continua sendo ruim.
bem, BD. Vamos dar um outro jeito. Encontrei outro fragmento. O que está fazendo aqui embaixo? Esperando, observando, sempre de olho, mantendo a atenção. Sorte a sua, né? Tá. Espero de você ter. Procura do tesouro, Glória. Por sorte, pode ser que tenha algo bem quente de você. Você viu os meus amigos? É, os invasores encontraram eles. Me desculpa. Ah, esses malditos incursores! Eles tomam tudo! O que estavam fazendo aqui? Explorando. Tentando ganhar vida, mas o piche emperrou o equipamento todo. E tem os incursores, os animais... Vamos pro posto avançado mais próximo. É muito longe? Não muito. Só atravessa o penhasco e segue até o vale. Talvez seja melhor você ir pra lá também. É perigoso aqui. Eu vou, assim que souber que é seguro. Essas barragens antigas estão de pé por pouco. Pronto. Isso deve resolver. Vamos continuar. A gente está quase lá. Tenho que continuar. Recebido. Iniciado.
atrapado. Foguete a caminho. What?